O prefeito Alê Correia, há tempo que eu não via, e realmente foi uma surpresa, não sabia que o senhor viria aqui, fiquei muito lisonjeado, muito honrado. O doutor Dirley Pereira também, secretário municipal, um grande amigo, um grande irmão, parceiro de caminhada, e uma alegria tê-los aqui. Doutora Sheila Draxler, falei certo? Uma juíza de direito da cidade, do município. Muito bom ter a senhora aqui, um privilégio, uma alegria, um prazer, uma honra também. Doutor Marcos Menezes Cabelo, ata de pé ali, não é pequeno, dá para ver de longe, né? Procurador-geral do município, já parceiro de vida também, né? Já foram juntos aí, mas não nos conhecidos pessoalmente, só por e-mail e telefone, né? Então, senhoras e senhores, uma alegria, bom recebê-los aqui hoje, para discutir sobre esse tema tão atual, tão preocupante, e é um tema que precisa ser abordado, precisa ser enfrentado. Eu quero já dizer ao prefeito, eu sei que eu tenho outro convite depois, não vai ficar conosco até o final, o senhor fica à vontade, tá, prefeito? Uma honra tê-lo aqui, mas o senhor fica totalmente à vontade, a gente sabe da agenda do compromisso. Então, gente, me apresentando, meu nome é Raul Canal, sou gaúcho serrano, cidadezinha pequena, lá Carlos Barbosa, 27 mil habitantes, terra da Tramontina e do futsal, né? Quem gosta de esporte, campeão mundial de futsal. Mas estou radicado em Brasília já há 29 anos e advogo lá há 22 anos. E há quase 20 anos que eu me dedico ao estudo desse ramo do direito, que quando eu principiei era um ramo muito embrionário ainda. Poucas pessoas, a exemplo do desembargador Miguel de Fury Neto, lá de Curitiba, do Dr. Genival Veloso de França, lá da Paraíba, Dr. Léo Meyer Coutinho de Florianópolis e alguns outros advogados ou juristas falavam em direito médico. Hoje, nós já temos dois cursos de pós-graduação no Brasil em direito médico. E já tem estudo para o ano que vem, ter doutorado, ter mestrado em direito médico. A exemplo, já temos a Argentina, temos o Chile, temos a Colômbia e o melhor curso do mundo hoje em direito médico é reconhecido na Universidade de Coimbra, em Portugal. Mas o Brasil já está principiando e crescendo muito nessa área. Em 1999, eu escrevi um livro chamado O Exercício da Medicina e Suas Implicações Legais. E naquela época eu já fazia uma profetizada, dizendo que aos passos largos em que nós íamos andando naquele momento, em 20 anos o Brasil alcançaria a América do Norte. Naquela época, 9% dos médicos americanos respondiam a processo judicial. O Brasil tinha uma estatística de 4%. Hoje, 7% dos médicos brasileiros já respondem a processo judicial. Não me refiro aos processos éticos perante os conselhos de medicina, onde 4% dos médicos, 4%, sofreram algum tipo de pena ética nos últimos 13 anos. De 2000 para 2013, mais de 13 mil médicos receberam algum tipo, desde uma censura, uma advertência reservada, em aviso confidencial, até a cassação. Então é sobre esse tema que nós vamos conversar hoje. E não é para assustar os médicos, não é para assustá-los, é para dizer aos médicos que a realidade mudou. Os senhores não têm mais pacientes hoje, porque ninguém mais tem paciência. Então não existe mais um paciente. Hoje os senhores atendem um consumidor de serviço de saúde. E ele quer ser tratado como consumidor. Então qualquer falha que haja no atendimento, na prestação do serviço, o que ele imagina que possa ter havido, qualquer resultado danoso que haja ao organismo dele, ele vai buscar um respaldo no Poder Judiciário. Há bem pouco tempo, o bebê morria durante o parto, o pai e a mãe choravam, se lamentavam, faziam o sepultamento, ficavam tristes por alguns dias, todavia se submetiam à vontade de Deus. Deus quis assim, Deus que ele quis levar, e quem vai se contrapor à vontade de Deus? Hoje não. Hoje eles querem saber se o obstetra, se o pediatra neonatal, se a enfermeira, se a estrutura hospitalar não cometeu alguma falha que levou aquela criança ao óbito.
Então eles vêm questionar. Isso não é uma conduta só do paciente. Nós todos, enquanto consumidores, mudamos, tanto conceitualmente quanto comportamentalmente. Antigamente a gente esperava 10, 12 horas no aeroporto e ninguém processava a companhia aérea. Hoje, qualquer atraso, extravio de bagagem, a maioria dos aeroportos tem até um juizado especial de aeroporto. Está lá o juiz de plantão para atender, já sai da fila do check-in, vai lá e faz a reclamação. Em alguns casos, se o juiz estiver no momento, já chama o preposto da companhia aérea e já profere a sentença naquele momento. Então a legislação mudou, o comportamento da população mudou, o acesso ao poder judiciário mudou. O repórter Valor me conversava comigo agora e perguntou o que eu acho de tudo isso, se para a democracia é bom ou ruim. E se eu falar besteira, doutora Sheila, pode me corrigir. Mas o que eu disse a ele, e ele vai veicular no informe dele, é que para a democracia é bom que haja uma conscientização da população e que o cidadão reclame o seu direito. Isso é o exercício da cidadania. E seria ótimo se nós tivéssemos uma máquina judiciária que funcionasse. Todavia, não sei se os senhores e as senhoras têm noção da realidade, hoje cada juiz nosso, dos 16 mil magistrados brasileiros, cada um julga em média 1.400 processos por ano. Se nós dividirmos por dia útil, dá 6, 7 sentenças por dia, fora as liminares, outras decisões interlocutórias, despacho de velho expediente, audiências e todas as demais atividades que o juiz tem todos os dias. Se um juiz julga 1.400 processos, nós temos 16 mil juízes, dá uma média de 22 milhões de decisões por ano. 22 milhões de processos são arquivados por ano. Decisão terminativa, desde o primeiro grau até o Supremo Tribunal Federal. Só que durante o ano são inaugurados cerca de 30 milhões de novos processos. Então, 8 milhões de processos novos vão se somar àquele estoque pré-existente que hoje ultrapassa 100 milhões de processos em estoque. Se o judiciário todo parasse hoje e dissesse, ó, só vai entrar um processo novo depois que acabar tudo, ia levar pelo menos 3 anos para julgar o que já existe, sem entrar nenhum novo, né? Doutora Sheila deve ter esses números também, são números do CNJ, Conselho Nacional de Justiça. Então, a gente vê com agonia isso. Um processo judicial, e aqui no Rio de Janeiro é rápido, demora em média 6 anos, da primeira até a segunda instância. Se subir para o STJ ou Supremo, você pode colocar mais 6, 8 anos, talvez, em cima disso. Mas a média é de 6 anos, e é um judiciário rápido do Rio de Janeiro. Em São Paulo, demora 4 anos, quando chega no tribunal, para designar um relator, demora 4 anos. Em primeira instância, em São Paulo, tem um processo há 8 anos em primeira instância. Então, o Rio de Janeiro ainda é um estado privilegiado nesses termos. No STJ, só sobe 1,03% de processo. Ou seja, daqueles 30 milhões que entram todos os anos, apenas 300 mil, um pouco menos, chegam no STJ. O STJ tem 33 ministros, mas apenas 30 julgam. 3 estão em função administrativa. Então, cada um recebe, em média, 10 mil processos por ano. Se a média do magistrado é 1.400, no STJ é 10 mil por ano. Como é que conserta isso? Algumas décadas e alguns milhões ou bilhões de investimento nessa máquina para fazer realmente que ela funcione azeitada. Eu estou fazendo um trabalho agora na área do direito médico, e esse trabalho, doutora Sheila, é pioneiro no Brasil. Eu realmente não conheço nenhuma outra temática em que alguém tenha se aprofundado tanto em estudar o Poder Judiciário. O livro vai ser lançado em outubro, dia 18 de outubro, dia do médico, dia de São Lucas, né, Lucas? Dia 18 de outubro, e o título é O Pensamento Jurisprudencial Brasileiro no Terceiro Milênio sobre Erro Médico. Então, nesse trabalho eu analisei todos os acordos, todos, não é amostragem, todos proferidos
de 1º de janeiro de 2000 até 31 de março de 2014. Aqui no estado do Rio de Janeiro, nós analisamos 2.619 acórdons. Só acórdons já transitados em julgado e que falaram sobre erro médico. No estado de São Paulo foram 6.088 acórdons. Então nós pegamos os 27 tribunais estaduais, os 5 regionais federais, mais o STJ. No total, são 17 mil decisões analisadas. Eu vou mostrar para os senhores e para as senhoras agora a radiografia do STJ e do TJRJ, para entender o que está acontecendo em nível federal e o que está acontecendo em nível do nosso estado aqui. Renato, pode passar, por gentileza? Pode passar essa. Então, gente, esses são os processos julgados no STJ de 2000 até 2014. O Rio de Janeiro é o estado que mais levou processo. Eu estou atrapalhando a vista dos senhores aqui. O estado que mais teve processo no STJ foi o Rio de Janeiro, ganhando de São Paulo. O que isso significa? Não quer dizer que aqui tenha mais processo. O processo para subir ao STJ tem que ter alguns recursos. Uma das primeiras impressões que pode se tirar é que os advogados aqui do Rio de Janeiro ou são mais preparados, mais instruídos, ou instruem melhor os seus processos para poder fazer chegar até o STJ. Então, o Rio de Janeiro ficou acima de São Paulo. O primeiro foi Rio, segundo São Paulo, terceiro Rio Grande do Sul, quarto Paraná e quinto Minas Gerais. Pode passar, Renato. Então, aí está o Rio de Janeiro na frente. Pode, eu já falei, pode passar. E são muitas lâminas. Aqui um dado interessante. O paciente que reclama em juízo, sempre a mulher é mais vítima do suposto erro médico e é quem mais demora. No STJ, 59,35% dos processos, a reclamante é mulher. E 40,65% o reclamante é homem. Esse fenômeno é em todos os estados. Em alguns estados, chega a superar 80% o número de mulheres reclamantes. Tem outra justificativa também. As especialidades mais demandadas, a obstetrícia sempre em primeiro lugar. E a paciente obstetrícia sempre é necessariamente mulher. A cirurgia plástica geralmente está em terceiro lugar nos estados. E paciente de cirurgia plástica, 80% são mulheres também. Então isso vem ajudar a compor esse índice. Do outro lado do processo, no polo passivo, sendo processado, 87,5% médicos, homens processados. Apenas 12,5% médicas mulheres. Aí os médicos machistas levantam o braço, não, população médica masculina é maior que a feminina. Mentira, elas já passaram. 52% já é mulher médica. E, de acordo com as faculdades atuais, logo, logo elas vão chegar a 60%. Não é? Ah, não, mas tem outro detalhe. Mulher não faz especialidade invasiva, é só o que faz. Mentira. Especialmente mais demandada de obstetrícia, tem mais mulher obstetra do que homem. Então, a verdade é, nós erramos mais que as mulheres. Nós somos menos diligentes, menos cuidadosos. E os números estão aí. População brasileira, 51,8% mulheres, 48,2% homens. Vamos ver a população carcerária, qual é que é? 80% é homem. Esse não chutei agora, não sei se é 80. Mas certamente, no trânsito, a gente faz piada, brinca que mulher dirige mal, mulher é barbeira, coisa e tal. Pegue os dados do Detran e vê quem tem mais multas na carteira, quem se envolve mais em acidentes de trânsito. Nós, homens, somos menos diligentes, somos menos cuidadosos que elas e erramos mais do que elas também. Tem que reconhecer, não tem jeito. Contra números não há argumentos. Algumas mulheres, quando assumem o primeiro escalão da República, esquecem essa característica de errar menos e passam a errar mais, né? Não, sem qualquer alusão à nossa República, gente. Quando é Argentina, tá? Pelo amor de Deus. Aqui um dado interessante, gente. No polo passivo, o paciente processa só o médico, ou o médico em um hospital, ou o médico, o hospital, o plano de saúde, e às vezes o poder público junto, ou só um deles.
Então, no STJ, apenas 16% dos processos está apenas o médico, pessoa física, profissional liberal. E 46% são pessoas jurídicas, hospital, clínica, laboratório, plano de saúde, município, estado, união. E em 38% o médico está em litisconsórcio com uma pessoa jurídica, hospital, plano de saúde, município ou estado. Então o médico, pessoa física, está em 54% dos processos, ou sozinho ou junto com uma pessoa jurídica. Das pessoas jurídicas no polo passivo, hospitais, clínicas, laboratórios, casas de saúde, estão em 45% dos processos. O poder público em 37%. E as operadoras de plano de saúde em 16,67%. As especialidades mais demandadas. A ginecologia obstetrícia em todos os estados, em todos os tribunais, é a mais demandada sempre. No STJ, 27% dos processos são decorrentes da ginecologia obstetrícia. Traumatologia, quase que invariavelmente, é a segunda colocada. Apenas no Rio Grande do Norte, ela perdeu para oftalmologia. Um fenômeno que ocorreu só no Rio Grande do Norte. A oftalmologia ficou em segundo lugar lá. A traumatologia ficou em terceiro. No terceiro lugar, geral, é a cirurgia plástica. A cirurgia geral e a clínica médica varia de estado para estado. Mas as três sempre estão entre os cinco primeiros lugares, disputando o terceiro, tá? Isso aqui, gente, número absoluto de processo. Se eu pegar relativamente ao número de médicos especialistas ou ao número de procedimentos, a cirurgia plástica vai ser a primeira. Enquanto nós temos 5 mil cirurgiões plásticos, temos 80 mil ginecologistas obstetras. Enquanto fazem 30 milhões de partos, faz 1,5 milhão de cirurgias plásticas, né? Então isso aqui é número absoluto de processo, tá? E por aí vai, tá, gente? Neurocirurgia, anestesiologia, pediatria, oftalmologia, clínica médica, otorrino e por aí vai. Isso no STJ.